Povo galerístico, tudo bem com vocês? Olha só, você está no canal do Dr. Core. Esse daqui é um canal com muitas coisas, muitos negócios, muitos... tudo pra vocês, tá? Então é o seguinte, você tá chegando agora no nosso canal, veja aí pelo menos uns 3 vídeos. Se você gostar dos nossos vídeos, você clica no botão de inscrever, você clica nos likes, você comenta, você compartilha, você faz o que você quiser, porque o canal é nosso. No nosso canal não é fala de tudo, não é fala de locução, de coisa de reflexão, não é fala de coisa que não tem nada a ver, não é fala de coisa que não tem nada a ver, não é fala de coisa que não tem nada a ver e não é fala também de coisa que não tem nada a ver. Tá vendo quanta coisa legal que não é fala no nosso programa, no nosso canal, quer dizer? Então, e também nós tem vídeo todo dia falando o que acontece nos dias. Se você gostar do nosso canal, fique por aqui, porque eu vou ficar muito agradecido. Eu vou ficar muito agradecido. Zé, um beijo pra você, ô criança, ô velho, velha, você que tá vendo o nosso vídeo. Então fica no nosso canal. Isso daqui é só pra falar pra você mais ou menos o que tem por aqui. Fique por aí e não saia daqui nunca mais. O dia que eu fiz esse vídeo, eu estava com 1.591 inscritos. Vamos ver quanto tempo vou ter. Quando chegar nos 2.000, eu tiro o trailer, mas enquanto isso, eu não vou tirar. Obrigado por você estar visitando o canal do Gore. Fique por aqui, senão você vai se arrepender. Fui!